tarde, meu país. Está começando mais um programa para você, mulher de casa, para você, criança, em qualquer lugar do Brasil e do mundo. O nosso programa está começando hoje ao lado da minha branquinha, né? Está aqui para ajudar a mamãe, linda da mamãe, lindinha da mamãe. Eu vou liberar. Quer ficar aqui? Quer ficar ou quer pular? Galo, ela fica ou ela sai, galo? Ela sai. A ciência, minha amiga, está mesmo cada vez mais avançada, não é verdade? Cientistas descobriram que após a fermentação, a cerveja passa por uma transformação química que libera um composto parecido com o hormônio feminino. Um amigo meu disse-me assim: deve ser por isso, Ana, que todo homem, quando toma uma cerveja, começa a falar muito, rir à toa e dirigir mal. Quando ele me falou isso, eu fiquei muito chateada, mas muito mesmo. Fiquei muito triste. Mas, recentemente, os mesmos cientistas descobriram que toda mulher, quando ingere bebida alcoólica, o organismo passa por uma transformação química que libera um composto parecido com o hormônio masculino. Moral da história: quando a mulher toma qualquer bebida, fica sem cérebro. Gostou? Tome. O que você acha disso, Galo? Achei horrível, uma colocação horrível. De uma dessas colocações sua, eu achei horrível, não gostei de nada que você falou, não fui a seu favor. Mas o nosso programa está começando para falar sobre o mundo das transformações.